E aí galera, beleza? São 17 horas e 55 minutos. Hoje, dia 15 de setembro de 2015, rodovia BR-153, estado de Minas. Já estamos em Minas, né? Passamos ali já em Tubiara, já estamos aqui a 70 km de Prata, cidadezinha de Prata de Minas. E a respeito lá da mulher, da produtora da Rede TV. Ela entrou em contato comigo, a gente conversou por telefone. Tem coisa boa pela frente aí, hein, galera. Aguarde. Só que eu não posso falar nada. Porque, como vocês sabem, na televisão nada se cria, tudo se copia, né? Então ela pediu que eu não falasse nada, porque pode estragar o projeto dela. Então tem surpresa assim. O único empecilho é que eu sou empregado, né? Daí eu falei pra ela que ela tem que entrar em contato com a empresa, com a diretoria da empresa, pra ela poder me usar. É isso, entendeu? Então, vamos ver, né? Futuramente aí, se a empresa, a diretoria da empresa liberar, vai aparecer umas coisas boas aí pra frente aí. Vamos. E agradeço tudo isso aí, não é eu, não faço parte disso sozinho, né? Tudo aí depende de vocês, membros aí da comunidade do Facebook e do YouTube, né? Que é o que divulga os vídeos, que dá ibope pros vídeos, são vocês. Então, eu sou só um Zé Ruela aí, personagem no esquema aí de vocês aí, mas é... Tudo isso aí depende de vocês, mas tem coisa boa aí. Pra quem não sabe, no YouTube aí, ó, a produtora da Rede TV, a Carolina, faz o programa lá em Crenca, lá, ela que faz, produz lá, onde tem aquele programa lá semelhante do Pânico, lá, tá bombando lá, é em Crenca, vocês devem saber. Ela entrou em contato comigo por Facebook, pediu meu telefone, queria falar comigo. Aí conversamos, entramos em conversa, conversamos detalhadamente o assunto que ela queria e é bem legal, vai ter surpresa aí pela frente aí pra vocês. Eu acredito que vou sair do anonimato. Bom, eu já saí, né, porque tô no YouTube, na internet aí mais do que qualquer coisa, então já não sou mais tão anônimo assim, né. Quase 50 mil pessoas, mais de 15 milhões de visualizações, já não tem mais como ser anônimo, né? Já estão me reconhecendo até na rua, já. O pessoal passa, ô, você não é o cara lá dos vídeos? Muito bacana, não tem preço. Então aguarda aí, galera. Não posso falar nada, porque senão vão roubar a ideia da gente, dela principalmente, né? Então tem projeto aí pela frente aí sim. E... quem sabe dê certo, se a empresa liberar lá, a diretoria liberar, vai aparecer coisa boa aí. Se não, como eu sempre digo, meu ganha-pão é esse aqui, ó. É o volante. E eu não abro mão dos meus amigos, os virtuais, não abro mão dos meus amigos do YouTube, não abro mão do meu ganha-pão e não troco o certo pelo duvidoso e não me apego em 5 minutos de glória ou fama pra, por nada, pra aparecer no nada. Então não, tem que ser bem cauteloso com isso aí. Mas não tenho nada a perder além disso. Meu trabalho é isso aqui, é o caminhão. Meus amigos verdadeiros, o pessoal daí, da comunidade, que eu já conheci, todo mundo. Então isso aqui é o mais importante pra mim.